Pessoal, aqui não para, é uma na sequência da outra. Faz 3 anos que eu estou na Campus Party, 3 anos de aprendizado com o professor, com o grande gênio, o maior de todos, com vocês, Paco Ragagelis. Obrigado, Lico. Eu preciso do aparato para passar as slides da minha apresentação. Ok, obrigado. Vou tentar falar em português. Sim, teremos uns 15 minutos de perguntas no final. Sim? Ok, vamos falar da história da Campus Party. Quem não conhece e quer conhecer, seria bom que se aproximara no palco. Ok. A ver se consigo fazer que isso funcione. ¿Puedo contar donde la mía presentación? Sí. Tuvimos unos pequeños problemas y tenemos que mudar de meu iPad para un computador. Espero que todo te llegue y no fique nada fuera. Ok. Fue bastante interesante el proceso de preparación de esta presentación porque há muito tempo que eu não lembrava coisas do passado e tive que fazer um esforço em lembrar coisas que aconteceram muito tempo atrás, procurar materiais para apresentação e descobri muita coisa interessante que vou ensinar para vocês. Ok, a ver se conseguimos que isso funcione. Estou carregando no botão e não passa. A ver agora? Agora. Obrigado. Vamos lá. Só um minuto que estão chegando algumas pessoas. Sente-se cá na frente, por favor, não fiquem lá atrás, venham para cá. Venham perto e desculpem o meu mau portunhol. Tentarei fazer o melhor possível. Para todo mundo que esteja no streaming, boa noite desde Brasília. Estou um pouco cansado, tive 27 horas de viagem desde Madrid para chegar cá. Hoje viagem longa. Semana que vem tenho que ir para Singapura e acho que tardo a metade de vir de Madrid para Brasília. Foi um viagem maluco. Ok. Eu titulei a palestra A História da Campus Party, A História dos Nerds, porque é uma história que está plugada uma com a outra. Esta é a nossa missão. Não sei se vocês conhecem, mas nossa missão é fazer isto, inspirar as novas gerações a desenvolverem suas ideias, conectando umas pessoas com as outras, para acelerar o ecossistema empreendedor, o ecossistema dos desenvolvedores. Esse é nosso trabalho desde o dia 1, 20 anos atrás, no passado. E isso é o que tentamos fazer. No final da apresentação, tenho um vídeo pequeno que gravei há 2 horas, que fala especificamente deste ponto. Ok. Não sei se você sabe, mas começamos a Campus Party há 20 anos atrás. No ano 1997, tivemos a primeira edição da Campus Party na Espanha. Aquilo aconteceu porque um dia estava na minha casa olhando a TV e acompanhei um documentário que falava das origens da internet. E no documentário falava, entre outras coisas, eu lembro o data center de Alta Vista, que era o Google da época. E falaram também de uma demo party que acontecia no norte da Europa, chamada Alcon. E gostei tanto daquela ideia que botei uma cinta de vídeo, o VHS, no meu vídeo recorder. Alguém teve disso, não sei se lembra? Não era digital. Gravei o documentário, o dia seguinte juntei os meus amigos na minha casa, ensinei o vídeo e falei, vamos fazer isto, mas com um caráter mais formativo. O tipo de evento chama-se Demo Party. Eram parties informáticas. Campus Party é porque nós quisemos misturar a parte formativa de conteúdo com a parte lúdica de lazer. Por isso surgiu o nome Campus Party. Um grupo de amigos, éramos 10 pessoas, passamos 3 meses todas as noites no IRC. Não sei, alguém conhece que é o IRC? Poucas pessoas. Deus meu. Ok, o IRC é o antecessor do antecessor do antecessor dos chats de agora. Estávamos lá dentro falando com os ISOPs dos canais, comentando o que íamos fazer a Campus Party. Uma associação de jovens apaixonados pela tecnologia ajudou, chama-se Rede. E todos juntos
queríamos a primera Campus Party. Tenemos un vídeo que yo descubrí, es increíble, que un vídeo de la primera cobertura de una televisión, la primera Campus Party. Tiene casi 21 años este vídeo. Miren esto, ¿no? El vídeo no está saliendo. Y está yendo para frente como maluco esto. ¡Para! ¡Para! ¡Stop! ¿Puedo tirar para atrás la presentación? Voltar a la página y darlo manualmente. ¿No? Vamos para frente. Uno más para frente. No, estamos yendo para atrás. Ahí. ¿Puedo botar este vídeo, por favor? ¿Con audio? Ok, este vídeo tiene 21 años. A ver si alguien lembra los computadores que existían 21 años atrás. ¿No se imagina lo que era hacer esto 21 años atrás? Estamos ahí intentando botar un vídeo. Ahí está, ok. Con audio, por favor. Ok. Estoy siendo saboteado. Si carrega un botón que está aquí, sale en... ayudaría un poco. Es la gran fiesta del ordenador. Sí, una manifestación musical de las que tanto habla por estas fechas. Unos jóvenes de toda España, de Europa y de Latinoamérica se han dado cita en el Centro Eurolatinoamericano de Juventud, situado en la localidad maraguilla de Mollina. A su encuentro, el más numeroso de cuantos se han celebrado en nuestro país. Estos Click. Jóvenes han acudido con sus jóvenes ganadores, a los que no han más. Participado entre sí. Elimina barreras no solo territoriales, también para discapacitados. Yo creo que con esa nueva tecnología realmente podemos hacer grandes cosas. Al encuentro lo denominan Campus Party y tendrá una duración de 72 horas, tiempo en el que intercambiarán experiencias. Aparte de que desde pequeño siempre me ha gustado, ahora se está viendo una cantidad de trabajo increíble. ¿No? El grado de conocimiento. Los campuseros no mudaron nada, igual. Al experto que puede infiltrarse por cualquier recoveco de la cibernáutica. Seguramente puede entrar el gobierno y arrasar con los datos que tenga y hacer lo que quiera. Pero como son buena gente, los números se comportan. En la página web de internet del Campus Party se han producido durante este fin de semana más de 14.000 visitas de todo el mundo. Era la primera edición de Campus Party, 21 años atrás, en 97. Ok, después de 3 años haciendo Campus Party en una pequeña localidad del sur de España, Mollina. Ya no teníamos más lugar, o predio era muy pequeño. Y aconteció una cosa que acontece mucho con Campus Party, que tal, no sé por qué Campus Party tenía algo de magia. En el año 1999, en la tercera edición, vivimos de palestrante un cara muy famoso en España, llamado Manuel Toaria. Es un cientista bien conocido. Después del verano, después de campus, yo liguei para hablar, a hablar, para conocer cuál era su experiencia después de estar en campus, agradecer la participación. Y el cara falou que estaba encantado, que fue maravilloso. Y él preguntó para mí, ¿dónde van a ver ustedes el año que viene? Porque lá ya no caben. En aquella época, cuando nos invitamos a Manuel Toaria a ser palestrante, él era el director del Museo de Ciencias de Madrid. Y yo falei para él que yo gustaría llevar a Campus Party para la Ciudad de las Artes y las Ciencias de Valencia. Ya se había inaugurado este predio en el año 2000, que es el museo más grande de España, y yo achaba que era un lugar adecuado, un lugar ideal. Y cara comenzó a reír. Yo, claro, no tenía confianza con él y dije, asustado, ¿qué acontece? Y cara me dijo, tenéis que hablar conmigo porque acabé de ser contratado como director de este lugar. Fue bien fácil llevar a Campus Party para allá. Hicimos dentro del predio, ese grande, 2 ediciones. Después no conseguíamos más espacio lá. Aquí en la parte de dentro del predio, ¿ok? Tuvimos que quitar agua de la lagoa del predio y crear unas barracas gigantes y hacer acampus dentro de las barracas. Ya no cabíamos después de 2 años más, tuvimos que procurar un sitio mayor. Este Palacio de Ferias y Congresos de Valencia. Utilizábamos en Valencia 4 pabellones. Voy a enseñaros cómo estar acá dentro.
Utilizábamos dos para computadores, dos así, y otros dos con barracas. Muy parecido a imagen agora do AMB. No, en 2008 comenzó a internacionalización da Campus Party. E a internacionalización foi causada por conta de pessoas apaixonadas, pessoas incríveis que tomaram a decisão de apoiar a nossa cultura geek e apoiar a nossa causa. Conseguimos organizar a primeira edição da Campus Party no Brasil, no AMB, no ano 2008, dias 11 a 17 de fevereiro. Há muito tempo já. 2008 em São Paulo. Aí são algumas imagens. É muito parecido ao que estávamos vendo. Como falei para vocês, isto é possível por pessoas, pessoas incríveis que nos acompanharam no processo para chegar até cá. Dá igual se eram líderes de comunidades, da internet, ou se eram pessoas da indústria, Mario Carlos Valente, presidente da Telefónica. Conseguimos levar a Campus Party para Recife, que foi a primeira vez que se vinha a São Paulo por malogrado Campus, Eduardo Campus. Nos chamamos Eduardo Campus, Eduardo Campus, porque ele era um campuseiro de coração. O Casabi, que ainda continua nos apoiando muito. Francesco, o governador do Brasília. No ano 2012, chegou um ponto que a Campus Party tinha crescido tanto que chegou um momento do maior logro e também do maior problema que nós já vivimos. Vocês acham que se pode fazer uma Campus Party no aeroporto? Este é o aeroporto Tempelhof, de Berlim. E isto é uma Campus Party dentro do aeroporto. Foi algo inacreditável. A culpa de fazer um evento mais bestia possível. Mas também foi a culmen de um processo de aceleração e de internacionalização muito difícil. Chegou um ponto que nós já não tínhamos controle das nossas vidas. A Campus estava crescendo tanto e tão rápido que começávamos a perder o controle de tudo. Tivemos que refletir muito sobre como organizar o evento para o futuro. Como fazer que a Campus Party fosse sostenível. Procuramos parcerias no Brasil com a MCI, que nos está ajudando muito, em outros países com outras empresas, para tentar dar mais estrutura organizativa mais forte ao projeto. Agora, crescemos, crescemos, crescemos muito, estamos em todos esses pontos do globo, a Campus Party vai ir ainda para mais e mais e mais países. Nos próximos anos, esperamos estar em perto de 20. Estamos a punto de fechar compromiso para fazer finalmente a Campus Party nos Estados Unidos. Teria gostado de falar que já está firmado, mas está quase. Falta uma semana. Mas está quase. Ok. Como organizamos isto? Como é possível que sejamos capazes de fazer algo tão complexo como isto? Por isto. Por parcerias. Por trabalhar em rede. Por colaboração entre múltiples stakeholders que normalmente não se falam. A Campus Party é possível porque trabalhamos juntos, as comunidades de internet, o governo, os sponsors, as universidades, os meios de comunicação, os campuseiros, todos juntos, uma vez por ano, trabalhamos num projeto em comum que ninguém percebe como próprio. E isto é bem bom. A Campus Party não é minha. Não é sua, não é sua, é de todos nós. Não é do governo, não é da Luz Telecom, não é da Telebrás, é de todos nós. É algo realmente difícil de explicar. Sem esse trabalho, juntos, em parceria, seria impossível de organizar. Ao longo dos anos, uma das coisas mais bacanas que aconteceram é que, não sei porquê, quando alguém entra e olha uma Campus Party, fica enamorado do evento. Da igual se chama-se Pepito ou é o pai da internet, Vincent, ou pai da web, Kimberly, ou pai político da internet, ou ex-vicepresidente dos Estados Unidos, Al Gore, ou se você pisou a lua na missão do Apolo 11. Todos eles ficaram apaixonados pela Campus Party e começaram a ajudar. A Campus Party tem uma cara social muito importante, que às vezes não é conhecida, talvez porque nós não damos muita
importancia, no comunicamos suficientemente bien todo lo que hacemos, mas ese corazón social siempre teve dentro de nuestras intenciones y siempre intentamos hacer cosas en ese ámbito, en esa área. Há uma fundação que nasceu dentro da Campus Party que se chama Ciber Voluntários, que trabalha em muitos países do mundo, que foi um spin-off da Campus Party. Foi criada dentro da Campus Party e uma das cofundadoras da Campus Party é a pessoa que dirige essa fundação mundial. Projetos como Hacking for Something Better nasceram da Campus Party. O Big Hackathon com as Nações Unidas nasceu da Campus Party. Agora estamos trabalhando forte com o SEBRAE, com um projeto de apoiar as startups do Brasil. O Campus Party tem o record Guinness do maior hackathon do mundo. Estamos trabalhando incrivelmente forte para levar a tecnologia nas favelas do Brasil com o projeto Include. Há duas semanas inauguramos o primeiro laboratório Include em Brasília. Duas, três semanas. Animo a todos vocês se podem ir lá, dar uma mão, ajudar. Vai, colaborem. Tudo isso está no nosso site global. Podem olhar as coisas que estamos fazendo em muitos sítios do mundo. Ok. Uma das perguntas que mais pessoas, uma das coisas que mais perguntam às pessoas é como mudou a tecnologia nestes 20 anos? Como mudou a Campus Party? A verdade é que não mudou muito. Há algumas mudanças. Por exemplo, 21 anos atrás, o porcentagem de nerds no planeta era muito menor. Agora, há mais nerds. A tecnologia chegou praticamente a todas as áreas da indústria, dos negócios, a todo lado. Há muito mais pessoas utilizando a tecnologia, muito mais nerds. Então, as temáticas do evento cresceram. No início, tínhamos 4 áreas temáticas, agora temos 20, talvez mais. Temos muita menos computadora. Muita menos pessoa chega carregada e precisa de uma bancada para botar, uma mesa para botar o grande computador, como vimos nas fotos, no vídeo inicial. Agora, a banda é menos importante. Nos primeiros anos, 20 anos atrás, possivelmente a única oportunidade que tinham as pessoas na sua vida, então, de ter uma banda larga era ir na Campus Party, porque nas suas casas tinham um modem, uma conexão. Agora, isso já não é assim. E agora é todavía mais importante o networking. Mas pelo demais, não mudou muito. Ok. Outra das coisas mais importantes, ou a mais importante de todas na Campus Party, é a comunidade. Há um vídeo que preciso que, isto não funciona, botem vocês desde aí, que fala de dos campuseiros, de vocês. Parte do México na primeira edição, Ben Hammersley, um dos editores de Wired no UK. Temos um vídeo que vai agora, que escutem porque explica. Não, é o seguinte vídeo. Não, mas este, escutem isto. Congratulations. Igual. Igual. So here's the thing. Do you remember, you're all very old, right? You remember in school
there were two groups of people. There was the cool people, yeah? And there was the geeks. Was anybody here a cool person? Is anybody here a geek? We won. The geeks won. The past 10 years, maybe 20, the past 10 years, the geeks, us guys, we won. We control everything now. Look. Look around you. Look at all this. This is the cool people. We're the cool people. Now the thing is, over the past 10 years, we've broken everything. We've broken music. The music industry. You remember that? We broke that. The film industry. Remember? It was that business as well? It's kind of, yeah, we broke that too. Television, we broke that. Journalism, you remember newspapers? They were cool. We broke those. Sorry. The travel industry, you know. Pretty much every industry that we went and touched the past 10 years, we broke it. And we made something better. For the first time, this is really unusual, you know, this is perhaps the first time in human history where so much has been broken and rebuilt. The past 10 years, we've completely changed the world. And it wasn't the cool people doing it. It was the geeks. It was the carousels. Sin duda, o cara explica muito bem o que vocês fizeram no planeta. Ok, lembra no início que eu falava que a missão da Campus Party é inspirar as pessoas? Passeando pelo corredor, 2 horas mais ou menos atrás, encontrei um grupo de campuseiros que falaram isto. Então, nós estamos aqui na Campus Party com um projeto de instrução tecnológica. Nós trouxemos os nossos alunos pela primeira vez, alunos do ensino médio, que estão aprendendo tecnologia e vão ser o futuro da tecnologia. A Campus Party foi um grande motivador para a gente. Espero que vocês gostem desse projeto e venham para a Campus Party curtir. É isso aí, galera. Isto é o que vai a Campus Party, de inspirar as pessoas para que façam coisas, para transformar o mundo, para transformar a sociedade. Há muitas coisas que fazemos mais que não falei do Free the Future, falamos tanto do projeto que já até esquecemos falar dele normalmente. Então, são 20 anos de projeto, estamos em 12 países, vamos a ir ainda mais, e para mim é uma honra estar cá e falar que de todos esses países, o país que tem os campuseiros mais apaixonados, com mais vontade de mudar as vidas das pessoas e com mais potencial, é o Brasil. Eu sempre falei isso, a mistura do caráter brasileiro, tão criativo e tão comunicador, com a internet, só pode trazer coisas boas de resultado. Vocês têm um mundo nas suas mãos, então vá lá, conquistem ele. Okay. Obrigado. Você aprendeu muitas coisas novas hoje, né, Tonico? Ok, vamos fazer umas 10 minutos de Q&A, de perguntas, se alguém tem alguma coisa que queira saber, se eu sou capaz de responder, tentarei responder. Oi, Marlene. Olá. Volta de pé e fala o teu nome. E fala de onde vens. Meu nome é Joshua, eu vim de Porto Seguro. Porto Seguro? E assim, minha segunda edição da Campus, eu já fui em São Paulo, fui na escola, justamente uma viagem técnica. E eu gostaria de saber esse carinho que você tem pelo Brasil, que são várias edições, né? Você tenta levar para todo lugar, então Salvador, São Paulo, agora vai levar para Rondônia, Recife, Natal, enfim. E assim, nos outros países também tem várias edições, assim, várias regiões. O Brasil é realmente especial. O Brasil é realmente especial também. É o país mais grande onde acabamos de partir agora. Não sei se algum dia estamos na China, se acontecerá o mesmo, mas o Brasil é um continente. É o mesmo como se na Europa tivéssemos 5 edições. Vocês têm. Mas é o que falava, o brasileiro cruzado com a tecnologia e da internet
tem um potencial de salvagem. Talvez o crescimento da Campus Party do Brasil seja natural por conta de como são vocês. Mais perguntas? Ninguém tem nenhuma dúvida. Microfone, por favor. Em pé, teu nome e de onde vens, ok? Olá, meu nome é Paula. Quer ficar em pé? Claro, para que as pessoas te vejam. Paula, um abraço para a Paula. Elas vai falar. Eu acho que o Joshua não levantou, não. Joshua, muito mal. Fica em pé. 10 minutos, castigado. Vai ficar em pé junto comigo. Então, é a minha segunda edição da Campus Party. Eu sou de São Paulo, mas moro aqui em Brasília. O que falta para a tecnologia ficar mais barata aqui no Brasil? Porque aqui, bom, a gente paga caro para tudo aqui, né? E o que falta para baratear mesmo isso? O sistema tributário brasileiro tem uns impostos de importação muito alta. Então vocês pagam o dobro por as coisas de tecnologia que vêm de fora. Eu compro os meus equipamentos na Europa a metade do preço que vocês, as mesmas máquinas. É um problema tributário, mas não sei por que é assim. Imagino que o governo terá que mudar coisas para pegar grana de outra maneira, de outro jeito, e liberar o custo da tecnologia. Não faz sentido, não vou entender. Vocês têm uma economia muito proteccionista, mas há algumas coisas que não faz sentido pensar que vamos criar microprocessadores cá. Não sei, há algumas tecnologias, não sei. O mundo mudou, não podemos ficar com os paradigmas de 30 anos atrás, hoje. Alguma pergunta mais? Sim. Sim. Ah, Tonico tem uma pergunta. Um abraço para o Tonico. Eu tenho duas perguntas para você. Duas fáceis. Sim. A primeira é, da onde veio esse negócio de Essa é a primeira. Ok, eu posso responder. Então responde, depois eu faço já. E a segunda é, você disse que as bancadas estão acabando, né? Que antes as pessoas traziam os grandes computadores e a gente vem diminuindo as bancadas, cada vez mais o interesse no conhecimento. Qual é o futuro daqui a 3, 4 anos, na sua opinião? Qual é o futuro da Campus Party nos próximos anos? Mas você fala em termos de layout, da infraestrutura interna? Isso. Ok, isso. Vamos lá. Primeira pergunta. Vou começar pela segunda, porque assim mais rápido. Mira, eu falei há muito tempo isto e acho que está acontecendo. Igual que 20 anos atrás fazia sentido que cada pessoa tivesse o seu assento reservado, com a sua mesa reservada, para botar lá a sua máquina, porque não podia ficar uma semana tudo carregando. No futuro isso não vai acontecer. As pessoas terão um implante, um chip, algo conectado e um visor na frente. E terão toda a informação que querem. A arena está se convirtiendo en una especie de lugar entre palestras, entre actividades que las personas hacen networking. Para mí es como un Starbucks, un lugar que tiene que tener diferente tipo de mobiliario, algunos booths, sofás, tal vez alguna mesa también para alguna persona sentar, hacer una reunión, pero tiene que ser un lugar más confortable para que las personas tengan la... mientras no están participando en una palestra, en un workshop, en un hackathon, alguna cosa. Un área de Starbucks. Se você tem que criar um Starbucks bem grande, cafezinho, tal, sofás, ok? Vocês querem mais sofás? Querem mais sofás? Sim! Este é o cara que pode fornecer. Eu falo, bota sofás, Tonico, bota sofás. E o Tonico bota mesas. Tonico, bota sofás, mesas. Ok, origem do... Okay. Campus Party Valência, terceira edição. Fizemos uma Campus Party lá na Cidade das Artes e das Ciências, num lugar... muito largo, muito longo. Então era muito estreita e longa a Campus Party. E tínhamos na metade um ponte. As pessoas que queriam passar de um lado ao outro, em vez de rodear, tinham os visitantes que podiam passar por cima do ponte. E as pessoas dos dois lados começavam a brincar. Os que estavam do lado falavam oh! E outro lado, o Campus respondia. E começou a brincadeira e não sei por que chegou no Brasil a brincadeira, mas chegou. Então chegou e por isso aconteceu. Ok? Última pergunta. E vamos dormir, que levo 27 horas de viagem e a palestra do morto. Temos que fazer a mais grande. Você viu a de Berlim, não? Você quer superar isso? Vamos superar isso. Ok? Falamos amanhã.
¿Você está seguro do que falou? A ver, vamos ver. Vamos aqui a sacar um compromisso. Só um segundo. Vamos para trás. Chegarei. Ok. Você vai parar o aeroporto de Brasília? Sim. Vamos parar o aeroporto? Sim! Vamos parar o aeroporto? Sim! Ah, essa é uma brincadeira, mas todo o estádio cheio. Os galerias, tudo, as arquibancadas, tudo. 100 mil camuseiros. Vamos falar com a Gol que dê, não sei, viagens a metade de preço para trazer pessoas de todo o Brasil. Temos que falar. Ok, vamos fazer isso. 100 mil camuseiros. Tonico está sofrendo. Sofás para 100 mil. Boa noite, me chamo Daniele, sou aqui de Brasília mesmo. E enquanto empreendedora, eu me senti muito encantada com a sua história e me veio a curiosidade. Em algum momento você pensou que a Campus Party ia tomar essa proporção? E qual foi o seu maior desafio enquanto idealizador desse projeto? Não, no início jamais. Era um grupo de amigos que queríamos fazer um encontro para compartilhar nossa paixão. É impossível imaginar isto. De fato, eu estava trabalhando e deixei de trabalhar no terceiro ano na Campus Party, deixei o meu trabalho para ir a trabalhar só na Campus Party. Muitos dos meus amigos falavam, estás maluco, não vas a poder viver disso nunca na vida. Então, não era simples. Então, não. O maior desafio foi conseguir o equilíbrio de, econômico. Vocês não percebem, não tem porquê, não é o nosso sofrimento, mas não tem porquê ser o seu. Mas nos eventos, normalmente, nos locais de congressos, onde estão os campuseiros ocupando metros e metros e metros quadrados com as barracas ou com os conteúdos, há normalmente nos eventos stands. Os organizadores de eventos vendem as empresas stands, metro quadrado, com custo alto, e com isso pagam tudo. Nós não temos isso. Onde normalmente temos as empresas de eventos têm um sistema de receita, nós temos campuseiros, disfrutando de conhecimento. O valor sobre o orçamento total que pago pelos ingressos não chega aos 5% do orçamento. Imaginem o que conseguir que o governo perceba a importância que isso tem para vocês, que as empresas percebam a importância que isso tem para vocês. Esse é o maior desafio, conseguir o equilíbrio, porque é muito difícil. Muito, muito complexo. É bem, bem duro. Mas é o nosso trabalho. Você consegue, graças às parcerias que falamos, o networking entre todos. Ok, eu... Chegou o Francesco, vamos finalizar. Francesco, perdeste isto? Vou tentar encontrar... Um aplauso para Francesco, que inventou muitas das coisas que vocês viram acá. E é o culpável que na Campus do Brasil deixa onde está, hoje em dia. Sim. Última pergunta, já é de verdade, é a última. Mas tens que ficar em pé. Fica em pé, pé. Teu nome e de onde você é? Meu nome é Diego, falo na Escola Técnica do Brasil. Eu gostaria de saber como facilitar a tecnologia nos meios, porque tem muitos jovens que não conseguem acessar a tecnologia. E isso é um ponto essencial, porque tem muita gente carente que não consegue acessar. Eu não tenho a resposta à sua pergunta, porque uma resposta um pouco óbvia. Como fazer isso a que, não sei, falar com as administrações públicas? Nós, como Campus Party, fazemos o que podemos. O projeto Include é o nosso intento de levar tecnologia onde normalmente não tem tecnologia. O primeiro laboratório Include fez agora 6 meses. Cada 6 meses entra um grupo novo de crianças a estudar. O primeiro grupo saiu agora. E o Francesco, 2 semanas atrás, me contava as coisas que as crianças lá em Canudos fizeram. Crianças que nunca tinham tocado a tecnologia construíram o seu primeiro robot, construíram o seu primeiro drone, construíram um sistema de irrigação com Arduino. Fizeram coisas mágicas. Como? Pois com paixão, com esforço. Você vai e tente liderar que alguém se junte com você e crie um projeto para ajudar uma área que precisa. É esforço, paixão. Okay? Você já está
Sim, estamos fazendo. Obrigado a todo mundo. Disfrutem a Campus Party. Obrigado.